E a terça, né, partido conto a toqueixa ba procurador república distrital Dili relaciona o cidadão estrangeiro na Ingrua, ne declara e a campanha partido Senartenian e a município Bobonaro deham partido conto mac facilita documento a nessan passaporte no eleitoral. Também, secretário-geral Partido CNRT, Francisco Calboadi Lai Hatete, Partido CNRT pronto a tuatan queixa, o seu partido conto e a tribunal. A mim pronto e tô todo a rona de sua autoridade. Justiça. Entrega a na autoridade de justiça. E da nem botque tá aqui da colher a campanha. E a comício e a Maliane de 12 de maio, maca acontece. Deteta ia cidadão estrangeiro na rua que declara cidadão declararasi kata cira cidadão Indonésia kaer pasporte Indonésia kaer carta kartu penduduk Indonésia ao mesmo tempo kaer pasporte Timor e cartão eleitoral Timor CNRT desde hari dane dia seguinte dia 13 ia Tukurua Lokraik submete que es queixa va Ministerio Público y mos se seba entidad de relevante sirah nesan, CNE, Comando PNTL, mos ia PNTL y municipio, mos CNE y municipio sobre asunto. Por tanto, obrigación partido CNR tiene a su partido voto de compete, elisaun ne hakarak maka, elisaun de resulta cualidad y credibilidad. Cualquier acontecimiento, no ve, coco a tu perturba, campanha, processo de campanha, né? CNRT e minha equipa adianta que era o órgão eleitoral, sira, liliu, a tu buca, imediatamente tem que halo a atuação, órgão eleitoral, sira, ou justiça. Então, qualquer acontecimento, a mim, haruka queixa, né? Sempre o caráter urgência, inclui caso, né, que acontece de teta e amaliana. Tuir Código Processo Penal Timor-Leste, falsificação documento, hanessa acto crime ida, nebe halo husi pessoal ida, obele mos husi grupo nebela tuir dalang legal, no contra lei, baseia ba artigo atos tolu tolu, nebe previsto ia a linha de katak. Use documentos ca anotação técnica, se retam pena prisão tinan tolu ca multa. Emerenciana Martins, Marítora Costa, GMN.